Essa história não é para qualquer um. É para quem não tem medo de escutar os segredos que o vento do sertão traz quando a noite está mais fria que a lâmina de um punhal. Segredos de família, de sangue e de uma maldição que transformou homens em lobos. Ela chegou até mim num daqueles dias em que o céu parece de cobre, trazida pelo desespero de um povo. E eu, um velho benzedeiro, tive que enfrentar a fera não com bala, mas com reza e prata. Mas antes de eu mergulhar nessa escuridão, me diga uma coisa, você que está me assistindo. Que horas são aí no seu canto do mundo e de onde você está me ouvindo? Escreve aí para mim nos comentários, porque uma história dessas, carregada de tanto assombro, tem mais força quando a gente sabe que não está sozinho na escuridão. Agora ajusta aí sua tela, abaixa a luz e vem comigo. A vida no sertão é solitária para um homem como eu, seu Arlindo. Minha casa fica no fim do mundo, onde o vento corta como uma faca e o sol queima até a alma. Aqui, longe de tudo e de todos, guardo os segredos que aprendi com meu avô. Segredos de benzeção, de reza forte, de coisas que a cidade grande já esqueceu. Eles me acham um velho rabugento, um ermitão, e deixam que assim seja. É melhor. Mas há coisas que o sertão não deixa esconder, e o cheiro do medo é uma delas. Ouvi os cavalos antes de ver os homens, o tropel pesado e desesperado contra a terra ressecada. Eram 3, rostos curtidos pelo sol, mas com um pavor nos olhos que nem a mais brava seca podia ter. Posto ali, o mais velho, de chapéu na mão e voz trêmula, disse que vinham da vila do Pé de Serra, que uma maldição antiga os assombrava. Falou de urros na noite de lua cheia, de gado encontrado estraçalhado, de uma sombra que se movia mais rápido que um homem. E então ele nomeou o mal, a família Silva. Disse que em toda geração, um dos jovens homens desaparecia na lua cheia e voltava diferente, quebrado, com um brilho animal no olhar e o cheiro de sangue. Rogaram, choraram, me ofereceram o pouco que tinham. Não era pelo pagamento, era pelo desespero no olhar deles. Um desespero que eu já tinha visto antes, um eco de outros tempos, de outras maldições que o sertão pariu. Senti um frio na espinha, aquele mesmo calafrio que antecede uma tempestade ou o encontro com o que não é deste mundo. Sabia, no fundo da minha alma cansada, que aquela não era uma história comum de assombração. Era algo mais profundo, mais visceral, um pacto errado que apodrecia a linhagem de uma família inteira. E contra um mal desses, não adiantava rezar Ave Maria. Era preciso encontrar a raiz, o pecado original que alimentava a besta. Com um suspiro que veio das profundezas dos meus anos, balancei a cabeça e disse a eles que eu iria. O alívio nos rostos daqueles homens foi como a primeira chuva depois de uma estiagem. Mas eu só sentia o peso do que estava por vir. O caminho até o Pé de Serra seria longo e cada passo me levaria mais perto de um segredo que alguém ou algo tinha matado para guardar. A viagem até o Pé de Serra foi como descer ao ventre de uma memória antiga. A paisagem árida e implacável sussurrava histórias de dor e resistência, e eu sentia o eco de cada uma delas nas minhas juntas doloridas. Ao chegar, o silêncio que me recebeu era mais eloquente que qualquer gritaria. As poucas almas que se aventuravam fora de casa olhavam-me de soslaio, não com curiosidade, mas com um misto de esperança e medo. O medo de que eu falhasse, de que a maldição que os consumia viesse a ser ainda mais feroz por ter sido perturbada. A família Silva vivia à margem do vilarejo, numa casa de taipa que parecia murchar sob o peso de uma vergonha invisível. Fui recebido pela matriarca, Dona Matilde, uma mulher cujos olhos eram 2 poços fundos de uma tristeza ancestral. Ela não precisou dizer muita coisa.
A casa falava por si. Havia uma escuridão ali que ia além da falta de luz. Um frio que a fogueira não aquecia. Um sussurro nas paredes que não era do vento. Comecei minha investigação, onde todas as histórias começam, com os mais velhos. Num canto sombrio da vila, um homem quase tão antigo quanto eu, de nome Eusébio, contou-me fragmentos de uma lenda que corria como um rio subterrâneo pela história da família. Falou de um antepassado, um homem ambicioso, chamado Cícero Silva, que no tempo da Grande Seca, quando a morte era a única colheita, teria feito um pacto com uma entidade que habitava os sertões mais escuros. Em troca de poder e riqueza, um veio de ouro que nunca se esgotou. Dizem, ele ofereceu o seu sangue, e o sangue dos seus para sempre. Eusébio balançou a cabeça, com medo de ter dito demais, e calou-se. Mas a semente estava plantada. Revirei baús empoeirados no sótão do Silva, com a permissão relutante de Dona Matilde. Encontrei antigas escrituras, diários com páginas corroídas pelo tempo e pela umidade, até que, num cofre escondido atrás de um tijolo solto, minha mão tocou couro frio. Era um diário, pertencente ao próprio Cícero. A caligrafia era firme, arrogante, mas nas entrelinhas lia-se o desespero. E então lá estava, numa entrada manchada de what parecia ser ferrugem ou sangue. Ele descrevia o encontro numa noite sem lua, com uma figura que cheirava a terra molhada e ossos. O pacto estava detalhado, não em ouro, mas em carne e alma. E assim selo minha linhagem, ele escreveu, com uma tremulação final, para que o Senhor da escuridão tenha sempre um cavalo de carne na terra, até que a 10ª lua do século se apague. Um arrepio percorreu minha espinha. Não era uma maldição acidental, um infortúnio do destino. Era uma dívida, sangue chamando por sangue, geração após geração, alimentando uma fera que não era deste mundo. O lobisomem não era a maldição, era o colecionador da dívida. E eu, um simples benzedeiro, teria que encontrar uma maneira de quebrar um contrato escrito com a tinta do próprio inferno. O peso do que descobri no diário de Cícero Silva era como uma pedra no meu peito, mas não havia tempo para paralisia. A lua, aquela maldita e pálida testemunha, já começava a engordar no céu, um farol cruel anunciando a hora do sacrifício. O próximo a servir de hospedeiro para a besta era Miguel, o neto de Dona Matilde. Um rapaz de uns 20 anos, com olhos bons e mãos calejadas pelo trabalho, que carregava no sangue uma sentença que não escreveu. Vi o terror nos seus olhos quando me aproximei. Um medo ancestral, que ia muito além do entendimento de um jovem. Ele sabia, no fundo da alma, ele sempre soubera que aquele destino horrível lhe pertencia. Minha tarefa não era fácil. Não se quebra um pacto secular com palavras bonitas e fé cega. Era preciso força, símbolos de pureza e um objeto que fosse a antítese daquela escuridão. Algo que a entidade que governava a maldição reconhecesse e temesse. A prata, o metal frio da lua que queima a carne impura. Mas não qualquer prata. Precisei derreter o crucifixo de minha própria mãe, o último objeto de valor que carregava, aquele que me protegia há décadas. Cada gota do metal líquido que pingou no molde de barro que fiz era uma facada no meu coração, mas era necessário. Forjei uma punhal, não muito grande, mas suficiente, sua lâmina brilhando com um poder pálido e antigo. As ervas vieram dos lugares mais secretos do sertão. Alecrim do campo, colhido no primeiro raiar do sol sob um pé de juazeiro, arruda com raiz retirada de um cemitério abandonado, e um galho de espinheiro que crescia voltado para o norte, onde o vento é mais frio. A água, essa, veio de um olho d'água que brotava no meio de uma laje de pedra, um lugar que os antigos chamavam de lágrima da terra, nunca tocada pela luz direta do sol, sempre pura. O ritual de preparação foi solitário
e extenuante. Tracei círculos no chão de terra batida atrás da casa do Silva, cantando as rezas que meu avô me ensinou, aquelas que não se escrevem, que se memorizam na alma. Cada palavra era um fio de luz que eu tentava tecer numa rede de proteção. Expliquei a Miguel e a sua família o que precisaria ser feito. Teríamos que levá-lo para um local afastado, longe de todos, e acorrentá-lo. As correntes comuns não segurariam a fera. Eu sabia disso melhor que anyone, mas eram um símbolo necessário, uma âncora para a parte humana que ainda restaria nele. A tensão na vila era palpável, um caldo grosso de esperança e pavor. E no meio disso tudo, eu, um velho com as costas curvadas e um punhal de prata, era a única coisa entre aquelas pessoas e o pesadelo que as devorava há gerações. A noite do confronto se aproximava e o ar cheirava a destino. A noite chegou vestida de um silêncio pesado, um manto opressivo que abafava até o som dos grilos. Levaram o Miguel para uma antiga cocheira abandonada nos confins da propriedade, longe de qualquer alma vivente. As correntes que o prenderam aos esteiros de madeira pareciam brinquedos diante do poder que se avizinhava, mas eram um conforto necessário, um último elo com a humanidade que lhe seria arrancada. Eu estava lá com ele, meu alforge com as ervas, a água benta e o punhal de prata pesando como uma rocha no meu lado. A lua subiu no céu, uma bola redonda e grotescamente brilhante, e o primeiro sinal veio não com um urro, mas com um gemido baixo e profundamente doloroso que saiu da garganta do Miguel. Vi seus olhos se arregalarem, não de medo, mas de uma agonia inenarrável. Os ossos dele estalaram, um som seco e horrível de madeira verde sendo quebrada. Sua pele distendeu-se, cobrindo-se de uma pelagem negra e eriçada que brotava dos poros como um sujo suor. Suas unhas cresceram em garras curvas que rasparam o chão de terra e seu rosto alongou-se num focinho que retraiu os lábios em um rosno eterno, revelando dentes amarelados e afiados como punhais. A fera estava ali, presa apenas pelas correntes que rangiam, esticadas ao limite, prestes a se romper. O cheiro de sangue e fúria era suffocating. Ela me encarou e naqueles olhos amarelos e sem alma não havia vestígio do Miguel, apenas uma fome antiga e impiedosa. Com um urro que veio das profundezas da terra, a corrente se partiu. Ela saltou sobre mim, mas eu já esperava por isso. Ergui o punhal de prata, não para esfaquear, mas para bloquear. A lâmina tocou a pata da besta e ela uivou de dor e raiva, um som que cortou a noite como um grito de demônio. O cheiro de carne queimada encheu o ar. Eu me mantive firme, minhas pernas velhas tremendo não de medo, mas de esforço, cantando as palavras do ritual de quebra, invocando todos os santos e todas as forças puras do sertão que conhecia. Joguei a água benta sobre ela e cada gota sibilou como óleo quente na sua pele, fazendo-a recuar em fúria cega. Aproximei-me, o punhal brilhando à luz da lua, e com uma voz que não reconheci como minha, gritei o nome do ancestral, o nome do pacto, Cícero Silva. Quebramos hoje a tua promessa de sangue. Enfiei a lâmina de prata não no coração da fera, mas no chão, no centro do círculo que eu traçara, o metal afundando na terra como se fosse água. Ah! Fera parou, convulsionou, e um grito que era metade homem, metade monstro, rasgou o céu. A escuridão que a envolvia pareceu ser sugada para o buraco onde a prata enterrara, e o corpo do Miguel desmoronou no chão, nu, são e salvo, mas marcado para sempre. A primeira luz do amanhecer encontrou-me ainda sentado na terra fria, meu corpo um mapa de dores e exaustão. Cada respiração era um suplício, como se o próprio ar do ritual tivesse consumido parte de minha vitalidade, deixando para trás apenas a casca ressecada de um velho. O punhal de prata, agora escurecido e deformado, jazia ao meu lado, um artefato mudo de uma batalha que poucos saberiam que aconteceu.
Miguel respirava em um sono profundo e pacífico ao meu lado, o rosto sereno pela primeira vez desde que o conheci, as marcas do tormento já dissipadas, como pesadelos ao raiar do dia. O alívio que tomou conta da vila quando eles vieram nos buscar foi uma coisa tangível, um calor que quase conseguiu afastar o frio que se aninhara nos meus ossos. Vi lágrimas nos olhos de Dona Matilde quando ela abraçou o neto, e naquele abraço senti o peso de séculos sendo finalmente levantado. A maldição estava quebrada. O pacto de sangue de Cícero Silva foi pago em full com o sofrimento de sua linhagem, e a entidade das trevas não tinha mais poder sobre eles. A dívida estava saldada, mas toda a vitória, especialmente aquelas travadas nas fronteiras do mundo visível, cobra um preço. O cansaço que sentia não era apenas do corpo, era da alma. Era o preço de ter encarado a escuridão nos olhos e ter invocado forças que deixaram sua marca em mim. Carregaria para sempre o eco daquele uivo final, o cheiro de carne queimada e o vislumbre daquela fúria primordial. Eles me ofereceram um lugar para ficar, comida, tudo o que tinham em agradecimento. Recusei com um aceno suave da mão. Minha tarefa estava cumprida. O pé de serra não era meu lugar. Pegue meu velho chapéu e meu cajado e comecei a caminhar de volta para a solidão do meu canto no sertão. O sol da manhã aquecia minha pele enrugada, mas uma parte de mim permanecia fria, lembrando do segredo que agora carregava. O sertão é vasto e antigo e cheio de sombras que se agitam à espera de serem perturbadas. A maldição do Silva era apenas uma. Há outras famílias, outros pactos, outras feras à espreita na escuridão, esperando por um benzedeiro tolo o suficiente para enfrentá-las. E eu, seu Arlindo, mesmo enfraquecido e marcado, ainda era aquele tolo. A paz tinha um gosto doce, mas o conhecimento do que mais estava por aí era um amargor que nunca me abandonaria. A estrada à minha frente era longa, mas eu a percorreria, como sempre fiz, levando comigo o fardo dos segredos quebrados e o dever silencioso de estar pronto para o próximo chamado do desespero. A solidão do meu retorno era diferente de tudo que eu já havia conhecido. Antes, a quietude do meu canto no sertão era um manto de paz, um silêncio companheiro. Agora era um peso. Cada som da noite, o chorume do vento no capim, o grunhido distante de um jaguar, o estalar de um galho, já não era mais apenas parte da música do mundo. Eram ecos, lembretes, o cheiro de terra molhada depois de uma chuva rara, que antes me alegrava o espírito, agora me transportava de volta àquela cocheira, ao odor de fúria e carne queimada. Minhas mãos, ao acender o fogão a lenha, tremiam não pela idade, mas pela memória daquele punhal de prata vibrando contra o osso e o instinto da fera. O preço que eu paguei não foi apenas a energia que drenei de mim para quebrar o pacto, foi a inocência. A inocência de acreditar que o mal era uma coisa simples, que podia ser contida com uma reza forte e um ramo de arruda. Eu havia olhado para o abismo, e o abismo, como diz o velho ditado, havia olhado de volta. E ele havia gostado do que viu. Ele havia deixado uma marca em mim, não uma marca física, mas uma mancha na minha percepção. Via sombras onde antes só havia vultos, intenções obscuras nos rumores do vento. Sabia, com uma certeza que ia além do conhecimento, que a entidade derrotada não tinha sido destruída, apenas afastada. Ela estava por aí, nos lugares escuros entre este mundo e o outro, lamber suas feridas e esperando por uma brecha, por um deslize, por um novo Cícero Silva desesperado o suficiente para chamar por ela. E o sertão é vasto, e o desespero é uma colheita que nunca falha. Às vezes, sentado na soleira da minha porta, olhando para o horizonte que ardia sob o sol, sentia um frio que vinha de dentro. Era o preço.
A paz que dei à família Silva veio com um custo, a certeza de que minha luta não tinha acabado. Eu era agora o guardião de um segredo perigoso, o único que sabia a verdadeira face daquela escuridão. E no silêncio da noite, jurava ouvir um uivo distante, não de um lobo comum, mas um chamado que só eu podia ouvir, lembrando-me que, enquanto houver histórias de terror para serem contadas, o velho benzedeiro ainda terá trabalho. A maldição foi quebrada. O Miguel está salvo. A família Silva finalmente livre. E eu voltei para a minha solidão. Mas a gente nunca volta inteiro de um lugar desses. Algo daquela escuridão fica grudado na gente, como um cheiro de terra de cemitério que não sai das roupas. E às vezes, nas noites mais quietas, quando o vento para de gritar e o sertão prende a respiração, eu sinto que não estava sozinho naquela cocheira, que algo daquela fera, algo daquele pacto, voltou comigo. E agora eu conto para você. Mas quem vai me salvar? De minha própria maldição? Quem vai quebrar o pacto que eu fiz ao enfrentá-la? Cuidado com as histórias que você ouve nas horas mortas da noite, porque elas podem seguir você para casa. E eu acho que ouvi um uivo lá fora. Não era o vento, era familiar.